um patrulhamento no bairro Altinópolis, uma informação levou a PM na casa de um homem suspeito do crime de tráfico de drogas. A denúncia denunciou a abordagem a encontrar no armário cerca de R$ 707, uma porção de substância semelhante à pasta base de cocaína, outra porção fragmentada semelhante a crack, uma balança, 60 frascos de lança-perfume e 6 tabletes pequenos de substância semelhante a maconha. Em seguida, o suspeito de 22 anos foi conduzido junto com o material apreendido até a Delegacia de Polícia Civil, no bairro de Lourdes. O tenente da PM, André Alves, conta como foi esta ação. A gente já tinha outras informações a respeito desse local. A guarnição se aproximou para fazer a abordagem, o indivíduo aí demonstrou um certo nervosismo, tentou se desvencilhar da abordagem, mas foi contido e abordado, né? Ele, logo na abordagem, ele já disse que teria droga em sua residência, que teria uma certa quantidade. Nós verificamos esse local aí e foi localizado aí droga, né? Lança-perfume, uma certa quantidade de maconha, balança de precisão, dinheiro, cocaína, tudo isso foi localizado com ele. Ele acabou em conversa com a gente, acabou por confessar que estaria fazendo mesmo o tráfico de droga no local. O que entende ser um produto de valor diferenciado, né? Inclusive traz na sua embalagem uma etiqueta citando esse valor, o que não é comum aqui para nós, né? E a gente está verificando isso aí, estamos passando todas as informações para a Polícia Civil para subsidiar aí uma investigação. Olha, a gente checou aqui algumas prisões, né, salvo engano, por uso de droga, mas é um indivíduo que vem sendo denunciado constantemente, a gente já tinha as informações dele traficando nesse local.